Olá, hoje eu quero argumentar a respeito desse vídeo, desse senhor João Bartolomeu, que diz o seguinte: eles não entendem que a polícia está do nosso lado? Eles ainda não entenderam. Vocês estão a lutar contra o Estado angolano, hein? Vocês estão a lutar contra o Estado angolano. A vossa luta não é contra nós. Vocês estão a lutar contra o Estado angolano, hein? Essa causa não é mais causa dos bispos e pastores angolanos. Essa causa se tornou uma causa do Estado angolano. E é o que está se vendo agora. Eles não estão a entender nada. Eles não estão a entender nada, nada, nada. Olha, eu entendo e os 7 mil entendem isso. Sabe por quê? Você lembra do rei Acabe e do profeta Elia? É claro que você lembra. O rei Acabe, ele trouxe a reforma para o reino, mas Deus não queria a reforma. O rei Acabe, ele desviou-se da disciplina para a indisciplina. E o profeta Elias tentou levar o rei Acabe para a disciplina, mas não conseguiu. Sendo assim, o rei Acabe, tendo poder, ele queria manter-se indisciplinado, trazendo a idolatria no reino, trazendo novas formas de trabalho, conforme ele queria, conforme a esposa dele também queria. Mas Deus é quem lhe deu aquele lugar. Não tem sido diferente convosco, que dentro da igreja vocês tiveram posição de bispos, presidentes, pastores, quer dizer, tiveram posições grandes, mas Deus permitiu que vocês fossem essas figuras grandes com o objetivo de dirigir bem o povo dentro da disciplina. Mas vocês ficaram indisciplinados, introduziram adultério, desvios de fundos, desvios de condutas irrepreensíveis. Vocês se tornaram pessoas irrepreensivas. O poder vos subiu à cabeça. O poder vos subiu à cabeça que vocês começaram a aceitar com que um bispo adulterasse e continuasse ainda de bispo. Com que um pastor prostituísse, roubasse, tivesse uma conduta irregular, fosse indisciplinado. E vocês aceitaram isso. Mas o profeta Elias não aceitou a indisciplina vinda do rei Acabe, assim como o bispo Gonçalo rejeitou a indisciplina, a rebelião que vinha do vosso lado. Vocês se revoltaram contra ele. O rei Acabe se revoltou contra o profeta Elias, perseguiu o profeta Elias, enviou soldados, enviou lá tropas, fez de tudo para prender o profeta Elias. Vocês também fizeram o mesmo. Vocês começaram a perseguir o bispo Gonçalo, começaram a perseguir a igreja, começaram a perseguir a direção e a liderança da mesma. Mas vocês não esperavam que a reação do povo fosse o contrário. O rei Acabe achava que o povo, em geral, estava de acordo com isso, mas não é verdade. Havia um povo que não concordava com isso. Assim como aí em Angola, há povo que não concorda com isso. O povo que não admite a idolatria, não quer ser liderada por bispos, por pastores, que nem vocês. Então, a resposta sua de estar com a polícia é simples. O rei Acabe, ele tinha condições de motivar os soldados. Mesmo sabendo que ele estava errado, eles poderiam ir lá perseguir. Então, esses policiais que perseguem o povo são policiais que foram molhados à mão. Os comandantes indisciplinados aceitaram ser molhados à mão. Por essa razão que você fala de boca cheia, que eles não entendem o porquê a polícia está do nosso lado. Nós entendemos sim. A polícia está do vosso lado, porque existe uma união aí
dos indisciplinados. Quando um comandante aceita dinheiro nessas condições, ele está a ser indisciplinado na PGR. Ele está a ser indisciplinado para o Estado, porque ele não está a resolver os problemas do Estado, não está a defender o Estado. Ele está a defender interesses pessoais, porque esse dinheiro que ele recebe vai para a casa dele, não vai lá nos cofres do Estado. Então nós entendemos isso, mas o povo não aceita isso. Então essa é a resposta que eu queria lhe dar. O que que acontece entre essas pessoas? A polícia, ela é coagida? A polícia, ela é mandada? Sim. Por detrás disso existe molha-mão. Molharam a mão. Isso é verdade. Você que é entendido, é inteligente, você sabe do que eu estou a falar. Então, olha, nós paramos por aqui. Que Deus abençoe a todos vocês. Você que não está inscrito no canal, se inscreva para continuar a receber mensagens em defesa da fé. Que Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.